A equipe do Enel Motors está mais uma vez aqui na Rescap em Jundiaí. E a Rescap tem tudo o que você precisar em escapamentos para todos os tipos de carros, motos e caminhões. E também linha completa de engate, além de mão de obra treinada e qualificada. Toda semana, o Alexandre da Rescap traz alguma dica para você que assiste ao Enel Motors. Hoje nós vamos falar sobre veículos modificados, é isso, Alexandre? É isso aí, Cássia. Alguns veículos podem ser modificados o ronco com a simples instalação de escapamento esportivo. Porém, os veículos turbo aspirados ou mesmo os antigos exigem um escapamento específico, onde nós da Rescap fabricamos o escapamento certo para cada projeto, utilizando uma máquina dobradeira de tubo e materiais em aço carbono galvanizado ou inox. Então vem até a Rescap aqui em Jundiaí, você será muito bem atendido aqui na rua Carlos Gomes, número 900, na Ponte São João. O WhatsApp para você conversar com a equipe, tirar as suas dúvidas é o 11 99659-5348. Rescap em Jundiaí, experiência de mais de 33 anos. Obrigada pela dica, Alexandre. Obrigado.